Magnet, meu Deus, vai ser no Chill of Second, né? O que é bom. Por um lado, é muito positivo. Errei! Great. Ah, mano. Nossa, Magnet foi o que eu melhor joguei. Como pode? É bem fácil, na verdade. Ah, tive um safe Ah, ok. Lindo. Ok, daqui a pouco eu vou jogar. Ah, de novo, quero tirar Excellent, só que nem que eu morra.